iFood, é? Fala aí, irmão. Opa. Tranquilo? É entrega de iFood? Não, eu vim perguntar quando que é o alistamento. Você não sabe quando é? Deixa eu falar pra ele quando que é, não, senhor. Não, né? Não. Então tá bom, tá errado aí que o senhor tá preso, viu? Por quê? Você tá invadindo a base do exército. Vai. Abriu a porta. Vira de costas. Quem moço que abriu a porta? Porteiro. Quem que é o nome do militar? Porteiro? Não sei, era o porteiro. Qual que é o nome do militar? Você invadiu aqui com a moto, cidadão? Ah, cancela abriu. Então se a cancela abre, pode entrar. Vamos levar ele, vamos buscar a viatura. Sim senhor, sim senhor. E aí, cidadão? Me solta aí, mano. Você é burro, não é? Fala pra mim. Eu não sou, não, eu só vim. Se tu não é burro, tu é um palhaço, não tem como, velho. Não tem como. Eu vim perguntar quanto que é o alistamento. O cara lá abriu a porta pra mim, eu passei. Quanto que é? É de graça, cidadão. Quando que é? Vamos fazer o seguinte, eu vou ficar te batendo aqui até ele chegar, velho. Não, é impossível, você tem que ser burro. Não. Tem que ser burro, tem que ser burro. Quero saber, você pode desmaiar, você pode acontecer o que você quiser. Ai. Você tá, eu não sei como você tá vivo ainda. Minha intenção era te dar um tiro aqui dentro. Não precisa. Ai. Fica no chão. Não precisa disso, não. Fica no chão. Vou desmaiar. Você vai desmaiar, né? Vai desmaiar, né? Mas você vai visitar um aquário daqui a pouco. Fica parado. Vira de costas. Dinheiro, água. Bicho palhaço, mano. O cara veio aqui dentro de moto, nada de cara. Errado, eu só fui perguntar quando que era alistamento. Né? Então, você já tá sabendo já, pô, aí, ó. Já tô te adiantando pra você não chegar aqui. Vamos lá. Ai. Vamos. Vai. Fala, cidadão. Eu só vim perguntar quanto que era alistamento. É, invadindo a base. Meu Deus do céu, não tem condição, não. A cancela abriu. Não tem condição. Cancela abriu? É a terceira vez que as câmeras flagram o senhor. Tá achando que o militar aqui é otário? A primeira vez que o senhor invadiu, você ficou sentado na porta da base, sentado. Só que como eu tava sozinho, eu não fui lá te abordar, não. A terceira vez o senhor veio com caminhão, com carro de gás. Você acha que as câmeras não flagrou o senhor aí, não? Você tá invadindo a base do exército, né? A casa da mãe Joana, não. Eu vim só perguntar. Ah, entendi. Entendi. Não. Agora você vai. Ali você fica ali pensando, como que eu poderia ter essa resposta sem invadir aqui? Vai ser interessante isso. Vamos refletir. É isso. Momento de reflexão, da Silva. Vai lá. Como é que eu vou fazer o alistamento sendo preso? Essa é a resposta. É... O alistamento não é hoje, não. Você não vai fazer. É quando? Você não viu no jornal, não? Quer não, ver? Eu não tenho jornal, minha TV em casa quebrou. Entendi. Ah, tá. Sabe ler? Sabe ler? Sei. E lá na frente tinha uma placa escrito o quê? Não entre, né? Aí por que você tá aqui? Então, vamos entrar, né? É porque abriu lá. Então vai lá. Que vai te botar no lugar pra você pra não onde? Ali nem ali? Entrar e nem sair mais, ó. Sua casa nova agora, viu? Vai entrar e nem sair mais aí, vai lá. Aonde? Vem cá perto da porta aqui. Ali, ó. Essa grade aqui, ó. Passa ele por aqui, senhor. Aqui, ó. Essa grade nessa aqui, eu acho que se prensar ele pentinho aqui, ele passa aqui. É porque a gente perdeu a chave, a gente gosta de pôr o cidadão lá fora. Vai. Nossa. Quando que eu saio daqui? Então, várias noites, né, que vai acontecer, né? Mais ou menos assim, ó, vamos voltar à história dos tempos. Como que eles sabiam quantos dias estava acontecendo? Quando ficar de noite e ficar de dia, foi um dia, certo? Certo. Aí você vai contando aí, a hora que você achar que tá bom, você vai gritar, ok? Já tá bom, já. Você grita assim, socorro, exército! Aí a gente mas vem já correndo. Tá bom, socorro, exército. Então, tá bom, já. Ô, Cabo, tamo prendendo um meliante aqui que invadiu a base, tá? Tamo aqui na cadeia. Deixa eu ir embora, doutor. Vou embora, não volto mais, não. É mesmo? Putz, eu vou acreditar nele. O que você acha? Eu acho que ele... A gente fala a verdade, só tá... Né? Qual o nome do senhor? Qual o seu nome? Meu nome, senhor, é DK. Ainda bem que você tá aí. Tá, ainda bem que você tá aí. Agora vamos aqui então. É DK mesmo? DK? É isso? É, aham. Então tá bom, DK. É culpa da minha mãe, não é culpa minha, né? Não sou então eu. Então tá bom, DK. Eu tô com muito dó, sabe? Eu sou um cara que eu tenho muita pena. Tá, eu vou conversar com o militar aqui. Tá bom? Ô, sim, senhor. Ô, Da Silva, vamos lá. O que você acha? Eu tô com muito dó dele, certo? A gente vai liberar, não vai? Libera aí, Da Silva. Eu acho que dá pra liberar ele segunda-feira, se ele aguentar aí dentro. Não. Tá bom, vamos fazer o seguinte. Vamos liberar ele, faltando 10 minutos pro alistamento, olha que bom. Aí serve de exemplo pros outros. Me libera aí que eu pego minha moto, meto o pé, vou embora. Não era nem pra ter entrada aqui, entendeu?
Eu errei, senhor. É, eu sei. Você por errou. Isso você tá sendo preso aí, ó. Você errou, ora. Então, tem que pagar, mas né? É eu assim, igual matar uma pessoa, roubar, traficar, as pessoas cometem. Não, isso aí eu nunca vou e fazer, tem que, e tem que pagar por isso. Eu não vou fazer isso, não. O olho dele tá... Você tá drogado? Não, negativo. É drogado. Negativo. Drogado. Olha seu cabelo, olha o seu olho, não tem nem condição. Ué, doutor, onde eu moro é assim que não usa. Qual é? Ele não te dá um taser, não, que eu acho que você vai desmaiar. É, eu vou desmaiar, doutor. É. Olha ali, a doutora aqui, ó. Acabou de chegar, ó. Ô, doutora, mas doutora. Ela não vai botar a mão em você, não. Não! Eu dou. Eu não tô nem aí, não. Pô, se fazer, não vão perder tempo aqui, não. Se você conseguir ficar vivo até segunda-feira... Até segunda-feira tá bom, viu, cidadão? Faz comigo não, mano, pelo amor de Deus. Vai perder o alistamento, trouxa. Invadiu. Invadiu, vai perder o alistamento. É. Mas não bate. É, tem que ser muito burro, não tem como. Pra mim isso aqui não bate, essa informação. Não tem condição. Não dá. O cara invadiu e veio direto aqui, ó. Não, e olha as histórias dele, ele tá completamente louco, não tem nada que ele... Não tem nada que ele tá falando ali que condiz com... Eu duvido que essa moto ainda tá no nome dele, deixa eu dar uma verificada aqui. Não. Dele. Começou assim, você pegou ele assim, a gente já tá no dia normal. Pra nós foi um dia normal aqui, que a gente já encontrou com isso aí. Esse é o primeiro que veio até aqui, né? Não, olha aqui, ele veio assim, eu falei, ué, pedi iFood? Na hora que eu vi. Não é possível, não. Pô. Nossa, eu achei que o senhor ia disparar, Dacinho. Assim. Eu não atirei porque eu achei que o senhor ia disparar. Cocei o dedo, hein? Eu achei que o senhor ia disparar, viu? Tava liberado, viu? Agora não dá pra matar ele mais, não, que ia ser assassinado, mas. Deixa ele lá. Mas acho que ele vai aguentar muito aquela prisãozinha. Tá trancado. Nossa, ele não vai aguentar muito aqui no lugar, não. Vou amassar ele um tempinho aqui. Do jeito que ele tá, não vai não. Começando mais um vídeo, já deixa o like. Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho e vambora, mano. Vou dar um cortezinho aqui e já volto, calma aí. Eu tô com fome. Tá com fome? Tô com fome. E por que você não foi lá? Você não tava de iFood? Você tava sem comida? Então, doutor, tava indo, né? Ué. Só que eu dei uma passada aqui, né? E fiquei, né? Dá teu pulo aí, pô. Vê se você consegue arrumar alguma coisa aí pra comer. Não dá pra pular, minha perna tá doendo. É, mas dá teu pulo pra arrumar alguma coisa pra comer aí. Eu não tenho nada, vou comer o quê? Munição? Vaso lá, dá um jeito lá, mete a mão lá, pô. Vou comer travesseiro? Mete a mão no vaso, caralho. Não quero não, doutor. Então só ficar com fome, pô. Me tira daqui, me tira daqui. Não dá. O senhor fez algo que ele não pode, entendeu? Então, mas se você me tirar daqui, eu vou embora. Mas se você não ficar aí e não aprender por um erro, você vai voltar aqui, entendeu? Mas eu já aprendi. Não aprendeu, não. Mentira, você já veio 3 vezes aqui, pô. O general falou. Eu tô com muita fome, cara. É, então... Infelizmente, aí você tem que esperar mais um pouco, hein? Assim quanto que... tempo? Ah, mais um pouquinho aí. Mais uns 45 dias. Vamos ver aí o que você aguenta. Ai, aí. Meu Deus do céu. Faz jejum, pô. O pessoal faz jejum. O que você não pode fazer? Em 45 dias, jejum? Dá até o pulo. Ué. Não dá pra pular, meu pé tá machucado. Tu não é o DK? Tu não é o DK, mano? É o Drift King? Dá até o pulo, caralho. Dá até o pulo. Come travesseiro, cidadão. Dá pra casa do caralho, irmão. Mano, esse cara já tem mais de meia hora preso aí, tá ligado, guys? Eu fiz aquele corte. Ah, meia hora já preso, mano. Eu vou chamar a polícia normal pra prender ele, tá ligado? No final, velho. Vou deixar ele. Ele vai achar que ele vai ser solto aqui, se arrombado. Ele vai ver, mano. O que eu vou fazer com ele. Bom, guys, a parada é o seguinte, hein? Pra terminar esse RP logo, por isso que eu fiquei esse vídeo todo só com esse idiota. Eu chamei a polícia, tá ligado? A polícia vai aparecer lá e vai levar ele. Mas só que eu vou falar pra ele que ele vai ser solto. Ele vai ficar todo feliz, tá ligado? Olha só como é que vai ficar aí. Bom, senhor, agora sim, hein? Pelo menos tem aprendido. Aprendeu? Aprendi. Aprendeu com erro? Aprendido. Boa. Vem cá pela grade que tu consegue passar. Vai passar bem espremido aqui, hein? Agacha aí, vai. Ai. Agacha. Não dá, doutor, minha perna tá doendo muito. Dá teu pulo. Vai, agacha aí. Vai. Agacha. Agacha, minha perna tá doendo muito, não dá, não. E vem, 3. Ai. Aê, tá tranquilo? Senhor, me leva até minha moto, por favor. Eu não te quero mais aqui na base, você entendeu? Só no alistamento? Só no alistamento? Se você voltar aqui, eu quero muito que você volte. Volta amanhã aí, vai. É amanhã? É, amanhã. Volta aí amanhã, tranquilo? Tranquilo, eu tenho que pintar o cabelo e a barba, né? É, não, vem assim, pô. Não, eu sei de nada. Vem, pode vir, pô, tô dando papo. É melhor ainda, entendeu?
Ou me leva ali na minha moto ali que eu vou embora. Calma, meu irmão, quero só saber. Cadê o sargento? A polícia acaba de chegar aqui. Sim, sim, eu já vou levar ele pra ele ir embora aí. Vambora, vambora. Vou tirar só o gema. Ah, minha perna tá doendo. Vou tirar só o gema lá quando tiver lá não. Não te quero mais aqui não, hein? Entendeu? Tá bom. Tu vai pra tua casa, faz suas coisas, entendeu? Eu vou passar no alistamento, sabia? Você vai passar no alistamento? É o que eu mais quero. É o que você mais quer, entendi, entendi. Seu nome é como mesmo? É DK. DK. DK, tu sabe que você não vai, né? Seu trouxa. Você vai minha tá moto com... tá ali atrás, hein? Sua moto já foi devolvida já ao empregador lá dela. E eu vou embora como? Ali, seu táxi chegou. É, eita, roda. Jogue, são interessantes também. Seu táxi, pô. Você não achou que você ia se dar bem nessa, né, o invasor? Ixi, pra que eu não sei se vai abrir, não. Vai, passa pelo cantinho esquerdo aí, vai lá. Não, aí vai pra coleção, isso aí foi de moto, vai, viu? Vai. Coleção dos senhores. Maravilha. Visão, seus polícias. O inteligente aí invadiu a base com a motinha dele. E aí, deixar na mão dos senhores aí. Positivo. Certo, e ele veio fazer o que aqui? Dizer que ele ia pegar informação. Vai, filho, pega aí, pô. Encosta lá no canto, lá, vai. Fica atrás da viatura lá, você não tá com... Tá do exército aqui, pô. Militar aqui. Oi, tá ficando louco. Deixa eu colocar na viatura pra ele. Seu bigodinho trouxa do caralho. Cuidado que minha perna tá doendo aqui, pô. Ele veio aqui fazer o quê? Pergunta do alistamento? Porra, é, vai perguntar do alistamento aí. Algum informe aí? Entrou sem permissão. Foi parar lá dentro com a motinha dele. Nesse estilo aí. Nesse estilo. Quando eu... O cabelinho, ó, só tem uma notícia ruim pra você. O que, meu Deus? Pra passar aqui, você não pode ter nome sujo, não. Então dá teu pulo aí, tá? E como é que limpa a ficha? Aí, ó, você conversa com eles aí depois, eu não sei não. Você se vira. Vambora, agora sim. Agora eu vou dar um cortezão e vou voltar com outra coisa, mas que esse trouxa do caralho. Vambora. Senhor, como é que eu faço pra poder pegar minha boina vermelha de novo? Ah... Então, o senhor já está autorizado. Lá no seu fardamento lá. Sim. Pode ver. Vai estar guardado lá. Eu acho que tem até seu nome lá. Paraquedista lá. Certo? Entendi. Eu posso botar lá então, senhor? Pode. Deve estar um pouco empoeirada, mas. Sim, só sim. Só bater um pouquinho lá, vai limpar. Vou lá pegar então, senhor. Sim, senhor. Pode ir lá, fica à vontade. Vambora. Deixa eu lá pegar, velho. Caralho, agora que eu lembrei, mano. É porque eu sou PQD, cara. Quem não lembra na série passada aí, eu fiz o curso de PQD, só que depois eu fui pra comandos, né? É boina preta. Só que eu não perco, tá ligado? Meu curso. Já que eu caí da de comandos, eu fico com a minha boina vermelha, filho. É ruim. Vambora, tem que se destacar, tá ligado? Botar meu boot marronzinho, tá ligado? É coturno ou é boot? É, irmão, é coturno, tá ligado, tio? Senão eu tomo borrachada, mano. É coturno, caralho. Agora vem paraquedista aí, ó. Paraquedista, tranquilão. Agora sim, vambora. Mano, tô aqui, o Jardim General vai bater o olho, vai meter o louco pra cima de mim, velho. Ele foi lá buscar o carro dele, não? Ele vai pegar o carro dele. Pô, não fala nada pra ele, não. Não fala nada pra ele, não. Mas deve ser um carro feio, porque ele é bizonho, você já viu, né? Ele é bizonho, né? Acordou, né? Então. Vamos ver como é que carro é desse cara. Que aquela cara redonda dele, entendeu? Deve ser bizonho. Ih, meu Deus, aquilo lá? Ah, ele pegou um carro que fica girando? Ué. Que carro é aquele? Ele pegou o quê? Um furacão? Boa aquisição, tenente. É o carro furacão, tenente? Como não? Quer que eu vou ir aí pra dar uma olhada ou vai chegar aqui? Ah, dá pra chegar. Meu Deus, tá, imagina que carro é esse. Não fala nada não que eu falei. Mete no cu, cabo, senão você vai pagar eternamente. Ué. É, ô tenente. Belo carro, tenente. Tenente, você tem um carro. Você não tem outro trabalho, não? É vagas, tenente? Que é isso? O que você tá achando? Ô, senhor. Você faz o quê? Cosplay de Halloween, alguma coisa depois? Não, rapaz, é porque eu gosto. Ah. Eu gosto de carro diferenciado, sabe? Esse é bem diferente, hein, senhor? Esse aí vai bem com seu gosto, hein, tenente? Nossa! E aí eu acabei adquirindo esse aí ontem, cara. Olha esse carro aqui, sim. Esse é o melhor disfarce que tem, hein? Tem turbo, ele... O general já viu esse carro?
Rapaz, não, vou até guardar logo. Olha, onde? Tem que mostrar, vai que ele tem gosta. Comprei na funerária, Tenente? Comprei na concessionária. Ah, nossa, pensei que foi na funerária, pô. Ah, bonito, hein? Bonito o carro, hein? Quando eu penso em carro de arrancada, eu penso nesse aí, tá ligado? É, olha, tem até a parte de trás dele, vamos ver se vai levantar. Ó, ó! Que isso! Esse general passa aqui agora, eu ri demais, tá? Eu tava torcendo. Nossa, eu tava torcendo. Que carro feio do caramba! Isso é super. Caralho, velho. Bicho mau gosto, velho. Tem cara inchada e mau gosto ainda, velho. E ó, falou que quer comprar mais nesse estilo, né? Nossa. É, dá pra ver que realmente ele tem bom gosto, né? Aí, deixa. O carro foi barato, mais caro foi deixar ele naquele jeito, cara. Ah, sempre é. Quanto que foi aquele carro ali? 15 mil? Ah, tão baratinho, mas pra deixar daquele jeito. Gastei 170. Aí o senhor tomou a facada. Meu Deus. 170 mil pra deixar daquele jeito, só? 170. Ah, mas valeu a pena, o carro ficou bonito. Com certeza. Carro feio, cara redonda, trouxa. Mas tem... Cai, se liga aqui, ó. Tem uma paradinha aqui, ó. Um tablet da polícia, tá ligado? Olha isso aqui, mano. Que maneiro, velho. Eu tenho que logar, tá ligado? Tô logado aqui, ó. Minha patente policial, pá. Dá pra tirar uma foto. Eu posso pegar banco de informações. Tipo assim, eu pego o passaporte do cara. Vamos supor. Vou pegar o meu aqui. 7. Deixa eu dar um enter aqui. Vamos ver. 7. Aí aparece lá, ó. Antônio da Silva, tal. A idade. É, ficha criminal. Tá limpo, porque eu nunca fui preso. Sou um cara honesto. Ah, meu veículo. Tá no tablet aí, ó. Dá pra ver tudo, né? O carro que eu tenho. Se tá regular. Nossa senhora, hein? O comando falou. Se tem multa. Buscar veículos. Botar a placa do cara pra saber também. Muito bom. Procurados. Não tem nenhum procurado ainda. Boletim de ocorrência. Dá pra registrar. Não precisa ir até lá, né? O cara quiser fazer algum registro. Já registra no tablet. Consultar boletim. Aí banca o passaporte do cara. Pô, maneiro isso aqui. Nossa, deu uma facilitada esse tablet, hein? Caraca, que doido, velho. Top, mas gostei, hein. Tô esperando o general até agora, guys. Até agora tô esperando o general aqui, nada. Retirou todos os equipamentos, depois botou paraquedas. Ok. Tá, checa de certinho aí. Paraquedas tem que funcionar, hein. Ó, o nosso objetivo vai ser cair ali naquele centro ali, entendeu, ó. Aqui no meio aqui, ó. Uhum. Rapidamente depois cair, equipa uma arma e a munição e tenta, tipo, invadir uma barraquinha daquela ali, ó, de comida, entendeu? Ah. Só se fosse como fosse uma operação noturna, entendeu? Conseguiu? Aí eu. Peraí. Acabou entrou. Conseguiu? Olha, eu não sei se isso vai dar certo, mas. Você tá aí atrás? Tá. Não, aqui, mas tá como aqui. É que você sai? É, tá, você tem um ponto. Tenta peraí. Sair deixa aí, ver, ó. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Você consegue abrir a parte de trás? Vê se tu consegue abrir o. Pera? Ah, conseguiu, pô! Dá, pô! Como é que eu vou lá também? Calma aí! Sai daí, entra por trás. Ah, é, vou entrar lá por trás, fica aí. Vou entrar lá por trás. Nossa, vai dar errado demais, velho. Isso vai dar errado demais, guys. Isso aqui vai dar. Isso vai dar errado, velho. Pô, mas olha só, o senhor, só subir reto, né? Acho que dá sobe certo. Reto, pelo amor de Deus. Vamos fazer um testezinho em altura baixa aqui. Vamos agachar aqui, ó. Como se estivesse sentado, ó. E aí, como é que tá? É, a gente tá ok aqui. Tá por enquanto ok. É só subir reto, eu acho. O senhor aqui fica tranquilo. É, ó, eu vou subir bem, bem alto mesmo. Sim. E vocês dão ok aí pra mim abrir a comporta aqui, sim, viu? Sim, senhor. É, tá ok, né? Não okay, tá aí, pô. Fica plano, fica peixe, fica agachado, se tiver sentado aí. É porque eu vou esperar, vou esperar. Nossa senhora. Pô, é maneiro isso aqui, era o botãozinho aqui pra abrir a porta aqui, alto, eu tava sem. Tá outro, tô isso aqui é muito bom, hein? Vou fazer. E dá bem que a gente testou isso aqui, hein? Sim, isso aí cabe muita gente, né? Nossa, cabe muita gente. Deixar todo mundo aqui pra pular aí junto, hein? É parte do recrutamento. Dá pra fazer isso. A gente tá muito alto já? Tamo alto. Bom que tá sem nuvem, ó. Mas tá muito alto? Não. Ainda falta um bocado. Ah. Ah, dá pra ver um pouquinho aqui na janela. Tá tão escuro aqui. Cuidado! Eita! Calma aí. Vê se vocês têm uma visão bonita daí. Tem. Já tá aberto aqui, senhor. Só se eu falar que eu saio correndo e pulo. Ó. Oh, pode pular. Já tamo na. Vamos lá, é o objetivo, já sabe, né? Altura máxima. Caiu lá no meio, bota a arma. Fui. Eita, que doideira, velho! Puxou o salto, viu? Nossa, muito bom, hein? Demais, mano. Esse teste foi bom, hein? Abre paraquedas.
abre o paraquedas tranquilamente. A gente chega furtivamente lá no local. Esqueci, tá naquele quadrado 2 ou... Ah, aqui, aquele aqui. Tranquilinho, tranquilinho. Aí. Vambora, vambora, vambora. Bora, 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 bora. Aí, aí. Já pega armamento, cadê o armamento? Já bota a Glock na mão. Rápido, rápido, rápido. Usa, usa. Usa as Glock. Cadê você, tenente? Ô, cabo. Armamento, cabo, armamento, cabo. Vambora, vambora. Invade o local. Tranquilinho. Tranquilo. Boa, cabo. Boa, valeu. Boa. Aí. Belo, belo salto, hein? Cara, não, olha aquele ali, ficou bacana. Bom, hein? Belo salto aqui, senhor. Tô completinho aqui. Bom, bom. Querem outro? Dá pra ir, senhor, dá pra ir. É, tu vou... Isso aí. Se eu quiser pular, eu subo com ele. Ah, positivo. Vamos fazer isso, sim, então. Sim, sim, sim. Cara, vambora. Mas esse teste ficou bacana demais. Ficou, nossa. Ficou bom, ficou bom. Pô, cara, ficou maneiro isso aí, hein? Tá ligado? Acabo. Acabo. Ela bateu no poste. Certeza que ela bateu no poste. Nossa, ela bateu no poste ali, guys. A gente vai ter que socorrer ela ali, velho. Ela tá na nossa responsabilidade, pô. Acabo, velho. Meu Deus, e ela é a médica, cara. Ela caiu, eu não cheguei a ver, a gente tava procurando ela, velho. Nossa, ela caiu bonita ali, velho. Tá, caralho, velho. Tem que ver onde que fica aqueles kits de primeiro socorro. Calma aí, acho que eu sei onde que tem, calma aí. Vê aí, por favor. Deixa eu ver se tem aqui, eu acho que tem aqui. Mano, tem um cara mandando notificação, deve ser fuga, mano. Que troço chato, eu vou tirar isso agora. Nossa, cara, adrenalina aqui, ó. Adrenalina, temos que usar uma nela, não tem o que fazer, não. Pra ela voltar. Vambora. Gás, spa. Deve dar isso aqui, guys. Acho que dá, hein? Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa. Vamos ver. Vamos ver se a adrenalina vai acordar ela, hein? Vamos ver. Aí, ó. Toma aí, ó. Eu não sei se isso aqui vai te ajudar muito. Você quer médica? Passou pra mim. Deixa eu passar aqui pra ela. Ah, passa pra ela aí. Ai, você nossa. Quer médica ou você diz aí? Eu só sei que eu acho que eu vi um poste, viu? Então. Ai. Na hora que eu vi você cair dali, eu falei, deve ter batido num poste ali. Você viu que eu passei por cima de você, não foi? Eu vi. Assim, você não me engano, velho. Eu vi buzina, velho. Buzina agora? É, não sei se é na entrada. Eu também, tá, deixa eu lá verificar a coisa lá, aqui. Lá. Cadê? Buzina, vamos lá, mano. Caralho, doidão, que troço, velho. Esquerda! Hup. Esquerda, direita! Hup, hup. Esquerda, direita! Hup, hup. Fui chamado pra guerrear! Fui chamado pra guerrear! Mas na hora H, quem diria? Mas na hora H, quem diria? O meu fuzil resolveu falhar. Com a faca entre os dentes, a ordem era matar. A pele do inimigo eu pus no mastro da bandeira. Por isso eu sou chamado de faca na caveira. É faca? É faca? É faca? É faca? É faca na caveira. É faca na caveira. Patrulha? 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 Patrulha a noite inteira. Patrulha a noite inteira. Na selva? Na selva? Na guerras? Na guerras? Escutem? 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 A risada da caveira. A risada da caveira. Iahaha! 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 Esquerda! Hup! Esquerda! Hup! Esquerda direita! Hup! Hup! Esquerda direita! Hup! Hup! Vai, major! Puxa uma, major! Eu ia puxar essa aí, mo. É, o quê? Silva. Não entendi. Eu ia puxar essa aí, fui chamado pra guerrear, mas... Ah, entendi. Essa aí deixa eu puxar uma, aqui. Tem outras também, mas... Ah, então puxa aí, da Silva, puxa aí. Pode ir? Vai. Ah, não, mas essa daqui eu já puxei, se tiver alguma nova aí, vai indo. Deixa eu ver se eu lembro. Cavaleiro. Pera aí, vai lembrar um aí? Vai cantando, se eu lembrar eu falo. Vai. Vai lembrar o caralho, vou dar um Cavaleiro corte das Trevas é o Batman... Cavaleiros da Trevas é o Batman. Usa farda preta e uma capa tática. Nas trevas ele sabe se camuflar. Tem curso caveira pra dissimular. Tem curso caveira pra dissimular.
Palhaço maldito é o Coringa. Palhaço maldito é o Coringa. Chegamos, agora é hora de... Essa aí eu não conhecia não, viu? Essa aí eu ouvi também, não... já. Essa aí é boa, boa. Essa aí eu não conhecia. Tem um aqui, o da Silvia Major, que é gigante, aquela... Mas é o seguinte, anos 90, mano. Major, desafio, a gente vai aqui de novo, tá ligado? Qual? Porra, essa é gigantesca, não viu? Qual? Lembro. É do exército lá do Nordeste, da Caatinga. Anos 90, no Vale do São Francisco. Ah, sim, sim, escutei. Ah, sei. Depois eu tenho uma também ali, uma grandinha ali. Eu tô só pegando o jeito dela. Então, como é que vai ser aqui? Então, é o seguinte... Guys, o Major desafia nós pular de novo, tá ligado? Eu acho que esse Major é burro, ele não vai conseguir. É onde? Eu consigo de boa, mano. Ó, é o seguinte, ô Major. Não. O senhor precisa pular nesse vão aqui, ó. Vai ensinar o Major? Nesse vão. Aqui, Major, né? Major, acho que ele já sabe. É isso. Major. É mesmo, mas Major, você já sabe. Da montanha aqui é... Não, não. Vou explicar nada pra Major, não. Que quero que se dane, seu trouxa. E já pegar a cordinha e virar pra passar por cima. Ó, eu recomendo aqui, ó. Eu sempre pulo aqui, senhor. Aqui, ó. Reto aqui, ó. Nessa daqui? É, reto aqui. E vai, puxa a cordinha e vai indo. Em posição aí, cara? Afirmativo, senhor. Tá, vamos soltar agora aqui. Tu vai primeiro, ou da Silva? Esse é o voo, senhor. Vambora, vai lá, vai lá. Vai lá. Ah, a última primeira vez eu fui primeiro, né? Ah, então... Aí pronto, mas já foi aí, ó. Como? Vai lá, vai atrás dele, vai lá. Vamos ver se ele vai passar por cima. Será que ele vai? Vamos ver, hein? Deu bom. Eu acho que ele vai bater, hein? Ele vai bater. passou. Vou lá. Brasil, senhor. Meu Deus, pensei que ele ia bater aqui já, velho. Eu já vou pular. Ué, por que meu paraquedas já veio assim, mano? Brasil, senhor. Cadê da Silva? Brasil. Ué, senhor, alguém tem um infiltrado aqui, impossível. Botaram um paraquedas do Paraguai aqui pra mim. Pô. Ué, que isso, da Silva? Ah, paraquedas do Paraguai aqui, ó. Todo mundo com paraquedas preto, da Silva. É, o meu é do Paraguai, ué. Preto. Aqui, colocaram paraquedas errado, então no baú lá, ó. Então. Nossa, até esqueci, a gente vai parar lá do outro lado. Positivo. Nossa, eu vou planar um pouquinho aqui, vou planar um pouquinho. Vou ficar um pouquinho planando aqui, ó, no céu aqui, ó, guys, aprende a planar, ó. Ele vai cair muito, muito coisa, tá ligado, ó? Tem que planar mais, velho. Ó, eu acho que eu não vou conseguir chegar lá, não. Eu fui muito burro, tá ligado? Eu fiquei descendo muito. Acho que vou sim, aqui é planar, ó. Ah, tranquilinho, salto, né, velho? Agora, tá ligado? Tem que ficar bom, mano, não pode errar pros recrutas. Caralho, as musiquinhas tá ficando boa, guys. Eu não quero repetir no vídeo, tá ligado? Então no próximo vídeo vai ter 3 músicas novas, mano. Se o cara mandar lá a gente cantar, né? O general trouxa do caralho. Lula da Silva. Eita! Ah, isso aqui é... Não, mas isso aqui é tática, senhor. Isso aqui, ó. Porque se o inimigo estiver mirando em mim, senhor, eu já tô no chão, entendeu? Caído. É tática. Paga 10zinho os dois aí pra tática. Isso aí, ó. Zero, um, dois, três, quatro. Como que foi ensinado desde o começo, cinco, senhor? Seis, sete, oito. Zero. Você vai ficar me devendo, hein, cabo? Zero. Cabo, você vai me dever, hein, cabo? Você tá demorando, hein? Zero. Um, dois, três, quatro, nove, dez. Excelente. Bom. É, belo salto aí, todo mundo, senhores. Sim. Pelo menos a queda não foi da montanha, foi aqui, né, senhores? Foi. Menos mal. Excelente. Bom. Deixa eu tirar ali o... Testamento e do recrutamento. Vou entregar em mãos dos senhores o papel de ofício, é que os senhores vão dar uma lida, dar uma papirada e dar uma estudada também sobre o que o senhor... A postura dos senhores perante o treinamento, certo? Sim, senhor. Tá passando tudo em mãos, mas assim, já adiantando aqui pros senhores, a instrução de arma, vão ser os senhores quatro, tá, o Major? Também tá incluso. Vão ser os senhores quatro aí na instrução de armamento. Vou passar a missão aqui já, deixa eu só pegar que tá aqui no bolso. Vamos começar pelo da Silva. Sim, senhor. Da Silva, o senhor vai estudar sobre a Glock e sobre a pistola USP. Sim, senhor. Certo? As duas pistolas, é pra ensinar os recrutas tudo sobre o armamento. Só uma vez, tá? Pergunta se tem dúvida. Isso vale pra todos, tá? Tem dúvida? Falou não, senhor? Acabou. Sim, não fala mais nada.
Entendeu? Não fala mais nada. Agora é isso aí, cara. Nossa, eu vou ter que me falar sobre arma, mano. Meu Deus. O senhor Deus vai explicar céu, sobre a M4A1 e a UMP. Certo, senhor. Certo. Pelo amor de Deus, levem os armamentos com os senhores, dá pra mostrar eles, viu? Sim, senhor. Leva sem munição, tá? Aí senão vocês vão matar assim eles. Tá bom? Leva sem munição. Acha que eu sou bizonho, seu trouxa do caralho? Pra mostrar bem o armamento, dá um. Né? Pra eles, entendi, né? Apresentando armas. É uma boa. É bom. Também. Se tiver equilíbrio, a pistola tá longe. Essa aqui não tá muito certo. Cara, o Major também com a calibre 12. General. Ah, deixa o senhor acabar de falar aí, eu já falo com o senhor, peraí. Tá, beleza, vamos continuando, guerreiro. Ah, mas esse armamento não é comum, comando. Não é utilizado por... É sim, tá. A gente tem, é porque é utilizado por nós. Sim, sim. Tá bom? Estuda o armamento. Momento de guerra, eu uso tudo, né, senhor? Então, guerreiro, o que tiver disponível na reserva, nós vamos pegar e usar. Sim. Cabo, a senhora vai apresentar a Benelli, M4 a visão, e a Imbel. Olhar, ó. Tá? A Benelli M4 é que tá com o Major ali, a Imbel é que tá com a senhora, tá? Certo? Dúvidas? Ela deve ter muita. Vamos lá, o cabo. Ô, Major, seus armamentos, Major, que você vai apresentar seus dois fuzis, tá? É a Parafal e a HK-416, tá bom? Ô, cabo. Prossigo, senhor. Fala o seguinte, confere ali nos alvos ali, se a senhora tá enxergando bem ali nos alvos ali. Olha lá, você tá enxergando legal os alvos. Tá enxergando? Sim, senhor. Tá bom. Agora eu acho que a senhora tá enxergando muito bem. Acho que agora sim. Agora eu acho que tá respondendo legal aí, viu, cara? Agora então acorda, tá bom, hein? Os armamentos, os senhores pegaram os armamentos certos aí, né? Já, sim, aí, senhor. Temos muito mais armamentos? Temos, mas aí é o custo de tiro, tá? Que é a especialização do exército. O Major, que eu acho que o comando vai querer entrevistar. O Major vai ter que ficar o senhor. Olha o que vai acontecer no vídeo de amanhã, tá ligado? Porque amanhã vai ser o recrutamento, tá? Se você não sabe, amanhã é o recrutamento aqui no canal. Pode ser eu. Eu vou mostrar tudo pra vocês, mano. Vai ter muita gente no recrutamento, vai dar merda, tá ligado? Ali mesmo eu já vou eliminando as merdas. Tá bom, Major, vou passar todas as entrevistas pros senhores, tá? Vai estar a documentação completa num arquivo, os senhores vão lá no computador do EB ali, extrai. Ah, aprovado 2. Aí a gente vai sabendo mais ou menos em que número a gente tá. Aí eu falo, ó, aprovado 3 aí. Tá bom, cara, vou dar um cortezinho aqui e já volto aqui. Tipo, vocês estão vendo que tem que estar organizando pra parar de amanhã aqui. Calma aí. iFood, do iFood. Ah, ele de novo? Vai, acabou na cabeça aí. Por que você tava na moita ali? Vai se explicando. Nossa, impossível. Vai falando alto, vai falando alto. Vai quase empatar. Tô ouvindo não, filho. Fala. Não, filho. Fica de costas pra mim. Pode fazer revista com ele aí. Pra mim. Vai conversando, cidadão. Vai falando, cidadão. Não, tá baixo, cidadão. A gente tá lá dentro, cara. Só conversando do nada, eu vi um barulho de uma moto, tá ligado? Não tem um ouvido excessivo não, cidadão. Pode gritar. Placa eletrônica, bateria, borracha. Fala aí, cidadão. O que você tá fazendo? Vai, fala aí. Pode falar. Fala, pode falar baixinho mesmo, vai. Pode falar baixo mesmo. Fala! Ficou mudo agora. Tá aí, rapaz. Preparando. Quem é isso? Vai dormir aqui? Não é show não, ô. Você sabe que o alistamento não é fila pra comprar o ingresso do Justin Bieber, não, né, cidadão? Você pode vir num horário tranquilo aí, que não tem problema nenhum. Né? Cara, falta um dia ainda pro negócio. Não tem ordem de chegada, não tem isso não, você sabe, né? Até vai, amanhã. Vai estar amanhã noite. Fedendo, não vai tomar banho. Pode ir embora. Não, não quero aguentar cheiro ruim, não. Como é que você vai fazer com essa moto sua aí do iFood? O pessoal da empresa lá vai cobrar. Você vai ter que devolver isso aí? Vai. Mas você tá achando que você tá indo pra show comprar ingresso? Vai vir seu amigo, vai ficar no seu lugar pra você ir embora e depois voltar de novo, é isso? Eu ia guardar o lugar, sim. Entendi. Lugar. Deixa eu falar, o Sentinela vai te ver ali e vai meter uma bala no senhor, viu, cidadão? E aproveita aí que você tem um dia. Sentinela de noite ali, ele fica louco, entendeu? E você tem um dia pra começar a falar bem, bem altinho aí, tá? É, aprenda a gritar. É, aprende a gritar aí, que a gente gosta que fala alto. Consegue falar aproveita que seu amigo vai vir recolher a moto, já pede ovo pra ele, viu? Exato. Ô, Chivo. Passa a noite cidadão, com o ovo na boca, aí. Cidadão, é o seguinte. Infelizmente, eu não posso autorizar o senhor dormir na porta da base. Então, eu vou pedir ao senhor pra procurar um hotel mais próximo, certo? Não, moleque trouxa. Ali pra dentro, ali, acho que tem, tenente. Ali pra dentro, ali, né? Tem um hotel ali, reparou ainda que seguindo essa avenida direto, o senhor vai encontrar uns hotéis ali na porta. Ele reparou ainda. Tá dentro do EB, tá dentro do EB. Tá dentro do EB? Dentro do EB. Tá bom, perdão. Ai, cuidado da senhora. Nossa, senhor, calma aí, senhor. Subi em cima dela, senhor. Nossa senhora. Tá aqui dentro? Você viu ela? É, barulho aqui. Ele deve estar querendo sair, senhor. Vamos lá.
Abordado, abordado. Ah, tá aí? Aqui fora o... Ah, só se ela tava atrás, pela cidade de barra dentro. Ah, passou por trás, na esquerda ali, ó. Isso mesmo, viu? Pela trilha. Nossa. Aí na esquerda ali, ó. É, a trilha. Seja o mesmo cara, com o cabelo vermelho. Outra fute. Quem te prendeu hoje? Quem te prendeu hoje? O cidadão falou, qual caraca, nome, você senhor? Já se me prendeu. Foi você. Hoje, qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome? Sou eu, DK, cara. Ah, não. Eu vim perguntar, não. Não, não, não. Eu vim perguntar, não. De novo você, não. Impossível. Eu vim perguntar. Impossível que é você de novo. É impossível. Pode falar, senhor. Eu só vim perguntar. Vai, vai falando, vai, vai, vai. Ah, você veio me perguntar se o cabelo é dessa cor. Vai. Pro tá achando que alguém aqui é o que? É cabeleireiro agora? Pro recrutamento ali, cara. Amanhã. Ai. Seu alistamento, cidadão. Você tá equivocado. Isso. Não alistamento. É o recrutamento, não. Seu alistamento. Essa cor de cabelo tá bom? Tá excelente, tá lindo. Era só isso que eu queria saber. Bate mais aí que ele não sente dor, não, viu? Bate mais aí. Não, tô sentindo. Faço não, faz não, não, não. Aí, ó. Olha que bom. Deixa eu ir. Caralho, o cara trouxa, mano. Voltou de novo, velho. Ai, duas, né? Só pra. Ai, não faz isso não. Mas eu não. Eu sinceramente, cidadão, eu não tô te entendendo, não. Vai, eu tenta se explicar. Eu vim perguntar se a cor do cabelo tava bom, porque eu não sabia. Se a Silvia errar e acertar eu, cidadão. A gente. Vai. A gente deve ser cabeleireiro pra ver. Não tem condição. Não, eu só vou ficar batendo ele. Eu tô deixa falando. Deixa eu te falar, cidadão. Deixa eu te falar. Você veio aqui pra perguntar ao meu militar se o senhor tá com o cabelo certo pro recrutamento, é isso? Não, pro alistamento. Tá bom, mas e aí? Você veio perguntar se o cabelo tá bom. É, pra ver se é essa coisa. Tá bom, eu vou pedir uma opinião feminina. Ô, Cabo, o que você acha do cabelo do cidadão ali? Horroroso. Meu Deus do céu, receba, cidadão. Ela achou horroroso, viu? A cor tá certa, pelo menos? Cor? Ô, Cabo, você tem alguma coisa aí? Vou comer aí. E outra, viu, comandante? Chegou aqui queixando, falando que já tinha sido preso, meio que achando ruim, viu? O senhor foi preso? Eu fui preso. Foi pra cadeia? Não, eu só fiquei ali no cantinho do pensamento ali onde o... aquele soldado... Guerreiro, vê se ele desintoxicou da maconha de hoje de manhã. Desintoxicou, tá sem olho aqui. Ó. Quem passou o bizu pra esse demônio? Não sei, Eu quero me converter, quem entendeu? Te falou? Quem te falou, vai cidadão, pra igreja, que você tava fora do padrão? Quem que foi falou? Nós mesmo, viu, da Silva? Foi arrigo, você mesmo. Você tá me acusando? Não. Ele tá. Ai. Ah, ô, da Silva, tá bom. Acho que ele tá preparado pra amanhã, viu? É. Deixa eu te falar, o iFood. Primeiro que sua moto nem é pra esse tipo de terreno. Segundo, se passar em contorno da base de novo, a bala vai ser letal, tá? Não vai ter abordagem, não. Como que eu venho falar com os senhores, então? Tem rua, né? Tem rua, tem entrada da base aqui, ó. Senhor, você vai tranquilo. O senhor tem celular, o senhor? Não, fui roubado. O senhor tem casa? Não. Então vai ter uma primeira, depois você coisa com isso aí. Pô. A entrada é sempre por aqui, né? Porque é o outro lado lá, nunca tem ninguém. É de brincadeira, cara. É impossível. Vai, filho, você adianta, vai. Você adianta. Posso ir? Mete o pé daqui, vai. Não era nem pra ter vindo aqui. Vai lá, DK. Tenha um excelente dia. Obrigado. Vai. Sargento. Não é sargento. Vai, tem condição. De sargento. Não é sargento. Meu Deus, isso, deixa a moto em cima dele. Guerreiro. Ai, a moto é pesada. Beleza, vai lá, iFood. Ele não era um amigo que ia trazer o um negócio pro outro cara ali, não? Não. Será? Eu não sei, acho que não. Não, você não conhece... Não, vou... Não conhece ninguém que vai se alistar aí, não? Alistar, não. Rapaz... Não, então tá bom. Meu amigo do céu, velho. Que ele trouxa falou, do senhor. Caralho. Eu que também. Eu reboquei ele, quero nem saber, tio. Tá bom, chega aí amanhã você fala assim, aqui meu amigão da praça. Não, mostra pra gente que é seu amigo. Amanhã você se identifica como DK aqui de novo. É meu conhecido, tá bom, é meu conhecido. Entendi, tá bom, vai lá, cidadão. Valeu, cidadão, não vai bater mais no senhor. Nossa, você me chamou de trem, não tem condição nesse cidadão não, velho. Me chamou de trem. Derruba, vai logo. Vai embora. Olha, o demônio tá indo embora. Deixa embora, deixa. Tem condição não, ô. Ele me chamou de trem, velho. Arrego! Nossa senhora. Mano, ele volta aqui pra perguntar se o cabelo tá certo. Olha isso. Nossa, e esse cara vai voltar aqui ainda hoje? Duvido nada. Ah, se ele voltar, aí ele não vai voltar não, entendeu? Ele volta, mas não volta. Aquário. Aí não volta, mas não volta. Boa noite aí, senhor. O senhor não reparou nada, né, senhor?
O que? Reparou nada diferente, não? Ah, não, eu vi o fardamento do senhor, eu reparei. Sim. Concluí o curso, peguei. É, pelo teu tenente ali, ele falou como eu concluí, pude pegar, né? Excelente, ó. Tá. Bom mesmo. Vou lá, vou dar uns tirinhos com essa arma aqui, que ela é boa. Vou brevar. Um bom armamento? Né? Parafal? Só parafal. Parafal excelente, mas a Glock não tem. A Glock automática é outro nível, né? A Glock é excelente. É Glock, né? Então não tem. Glock é outro nível. Ah, Glock é outro nível. Vambora, guys. Pessoal aí vai descansar porque é amanhã, tá ligado? O próximo vídeo. Por isso que esse vídeo aqui ficou pequeno. Mas o próximo vídeo é o alistamento, mano. Mano, vai dar muita merda, tô ligado que esse alistamento vai ficar muito doido, velho. Eu ia até fazer live, mas não, vou fazer vídeo. Vídeo é melhor, vídeo é melhor. Fica mais editadinho, tá ligado? O vídeo é tranquilinho. Deixar só as coisas melhores pra vocês verem, mano. Deixa eu vir aqui, nossa, vai dar um lag que isso aqui, acho que vai dar gente pra um caramba. É o seguinte, eu quero mostrar pra vocês, mano, essa arma, eu não mostrei ainda os tiros dela. Eu acho que eu mostrei foi na Imbel, né? Eu mostrei foi do rifle Imbel. É, eu vou mostrar da Glock e dessa arma aqui, mano. Olha, se liga nisso aqui, hein. Olha essa parafal, hein. Vamos fingir que a gente tá acertando o tiro lá, olha lá. Eu tô deixando o dedão apertado, ó. Fica tudo na cara dele, vamos chegar lá perto. Vamos ver realmente se pegou só na cara dele. Se saiu algum tiro lá de fora. Mano, olha esse dedão. Olha esse dedão. Mano, pegou só na cara, olha isso. Só na cara, mano. Não tem como errar, tio. Que loucura, tá vendo que aqui não tem nenhuma marca, né? Ó, não tem nenhuma marca. Que isso, doidão, calma, calma. Aí meteu louco, não foi ou não? 3, 2, 1, ó, já. Outro nível, né? E se eu ficar falando agora? Quer ver, ó? X, bolinha pra baixo, pra direita, bolinha, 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 X, X, setinha pra esquerda, bolinha, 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 pra baixo, bolinha, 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 X, bolinha, bolinha. É, buga a cabeça, né? Vocês vão ver o que acontece no dia que eu tiver dando aula de instrução de tiro. Automática, como é que ela é? Ó, ó. Ela espalha um pouquinho mais, mas, mano, acerta tudo, tio. Olha isso, cara. A diferença daquela que você tem que ficar dando um tiro por vez, ó. Você vê que você tem que dar um tiro por vez, ó, ó, ó. Essa daqui, mano, é outro nível, cara, ó. Estraçalhei o alvo pequenininho, olha aquilo. Olha isso aqui, mano, estraçalhei o alvo pequenininho, mano. Que isso, doidão. Então é o seguinte, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mostrei um pouquinho desses armamentos aqui. Hoje a gente terminou a nossa reciclagem, acabou a reciclagem. A partir de amanhã é recrutamento, é pegar os bisonhos, meter ele a cacetada, ensinar. Vai ser muito doido, mas então espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezão, compartilha, valeu, falou. E agora não tá de PQD, hein?